Boa noite, bom dia. Vamos falar de um joguinho pixelado, point and click, com foco em aventura narrativa, sobre quatro viajantes que participam de um baile de máscaras dentro de um trem na década de 20. E aí você vai dizer assim, tô nem aí pra esse tipo de jogo. Calma. Vamos ver o trailer primeiro? E daí você decide se você tá ou não interessado nesse jogo com elementos de terror. Oi? Terror? Sim, alguns elementos de terror. Vamos ver o trailer e vamos discutir. A gente já começa aqui vendo o trem andando num local que me parece ser bem frio. Eu acho que são montanhas e terrenos cobertos de neve à noite. Pelo menos me parece, eu posso estar enganado em relação à questão do frio. E você já ouve aquela música cheia de chiado, típico de vitrolas, né? Da década de 20, década de 40. O jogo se passa na década de 20. Com aquela música bem costumeira da década, bem mais simples, uma música que era mais uma questão de acompanhamento de instrumentos numa banda. Não me lembro se tinham músicas cantadas na década de 20, para ser bem sincero, acho que não tinha. Acho que era mais acompanhamento instrumental mesmo. E aí você já vê os dois aqui, ó. Se encontrando ali, Carlos, amigos, né, e tal. Inclusive, me parece ser tipo um bar isso aqui. É um bar? Não, é só uma sala. E veja, eu tô na dúvida, porque é o seguinte. Como eu falei para vocês, a história se passa. Nós vamos acompanhar quatro personagens. Eu não sei se vão ser quatro histórias distintas que vão convergir numa história final em algum momento. Ou se serão realmente quatro histórias distintas, como, por exemplo, existem inúmeros jogos que fazem isso. O que eu consigo me lembrar agora que é excelente é o Stories Untold, né? As histórias não contadas. Mas você vê aqui esse ambiente e é óbvio que esse ambiente aqui não é dentro do trem. Já muda para essa mulher e ela aqui já está numa sala bem... É um salão típico onde pessoas sentam para conversar, tem aqui a lareira... É uma cristaleira, me parece ser uma cristaleira, as cadeirinhas aqui, o candelabro, tudo muito espaçoso, como era antigamente, né? Era muito espaço e pouca mobília. Aí aqui tem uma, me parece ser uma estante de livros, e ela tá dançando ali. E é o que eu amo na arte pixelada é que alguns movimentos que são bem específicos da limitação dessa tecnologia, na época era o limite, o pixelado, é que é tão charmoso, e os movimentos você já viu tantas vezes, porque não é como nos dias de hoje, que cada um pode usar cada um pode usar uma engine, né? Um motor gráfico diferenciado, então
o jeito de um personagem andar pode ser diferente do jeito do outro andar no mesmo nível de tecnologia, no pixelado era mais ou menos sempre a mesma coisa. E esse movimento aqui dessa dancinha dela, aliás, todo movimento de personagem no pixelado é igual, né? Olha lá. É pixelado. E eu acho isso fantástico. Não sei, talvez por causa de saudosismo, mas é charmoso mesmo, né, o pixelado. Isso daqui existe até os dias de hoje, porém não desse jeito. Todo o layout destas salas aqui, ele, enfim, hoje nos dias de hoje ele é diferenciado, ele é de outra forma. Mas isso daqui era muito comum na década de 20. Às vezes eram feitos apenas de secações de pacientes, então você tinha aqui os dois médicos líderes da pesquisa dando aula para todos os outros que estavam indo lá para aprender, como às vezes eram feitas operações mesmo, com pessoas vivas tentando salvar a vida do paciente, ou enfim, talvez uma intervenção cirúrgica experimental em que dois cirurgiões teriam desenvolvido. E daí você chamava seus colegas, ninguém usava máscara, não se tinha cuidado com tanto cuidado com infecção, com bactérias e tal, e eles ficavam vendo as novas descobertas ou as novas invenções. Eu acho engraçado porque, para enfatizar a altura, né, muitas vezes os jogos pixelados não tinham a questão da dublagem. Então, para enfatizar a altura, aqui, por exemplo, a galera está rindo bem alto, eles põem caps lock. Eles põem letras em caixa alta. Todos sujos de sangue aqui. A enfermeira. E aqui você vê realmente o trem. E ali são, eu acho que são. Você pode interpretar como sendo estrelas. Eu não sei porque eu fico com a sensação de que é uma noite muito fria. Aí tem as pessoas aqui com máscaras, esse aqui tá com uma máscara de caveira. Olha aqui, ó, máscara de, me parece ser um servo, máscara de um lobo, talvez, não sei, coelho, corvo e por aí vai. E tá todo mundo aqui curtindo esse baile de máscaras dentro do trem. E olha que interessante, eu acho isso daqui é um trabalho de direção que muitas vezes passa batido, a galera não valoriza, mas olha como ele muda completamente a sensação sua em relação à cena. Eles poderiam apresentar isso aqui de várias formas. A câmera podia estar lá dentro, a câmera podia estar de cima, a câmera podia estar mais próxima. Eles escolhem, quando o diretor escolhe um ângulo específico, uma lente específica, é porque ele quer te passar uma mensagem específica e ele quer gerar em você um sentimento específico também. É um trabalho que geralmente ele demora meses, meses de estudo e de pesquisa e também de planejamento por parte da direção, e que poucas pessoas costumam dar valor. Geralmente quem está mais a pro. Não aprofundado, mas quem está mais assim ligado nessa parte artística e gosta muito é que costuma dar mais valor para isso. E tudo bem, se você não dá valor, ok, mas eu só estou dizendo. Por que que ele pega, ao invés de usar todo o quadrado que ele pode usar da imagem, ele pega um retângulo e põe aqui no meio da tela, para sinalizar que é um vagão, para te dar a ideia de que é um lugar apertadinho. Para te dar a ideia também de que esse espaço aqui é um espaço reduzido em relação a um grande salão. E aí, corta novamente. Não estamos mais no trem, estamos aqui num quarto. O quarto extremamente escuro. Tem uma janela que para mim é muito incômoda, a janelinha lá no cantinho. Isso também era comum antigamente. Hoje em dia acho que nem fazem mais esse tipo de arquitetura. Eu preferi uma janela grande aqui, entrando bastante luz, enfim. E aí você tem, é o que eu falei, a estética antiga era assim, né? Eram quartos, eram ambientes bem grandes, não tinha tanta mobília ocupando espaço, era uma questão de ter muito espaço mesmo, isso era status, né? Isso era a visão
de poder econômico e de conforto. Mas você vê esse camarada aqui, ó, ele até desapareceu aqui. Ele está levantando os braços, quebrando os braços, e você fica na dúvida se ele está lendo alguma coisa, se ele está praticando um ritual, porque veja, tem tipo um triângulo aqui. E você vê uma vela aqui, outra vela aqui, outra vela aqui. E se vocês repararem, tem um pentagrama aqui, ó. E se vocês repararem nesse pôster, é um homem cheio de ferimentos e com espada, ou uma flecha, ou uma adaga, facas, punhais enfiados nele aqui. Ou seja, isso aqui é o quarto de uma pessoa que trabalha no ocultismo. E o interessante é que reparem o que acontece com a trilha sonora quando a gente encontra o ocultista. Super interessante isso. As três velas apagam no momento em que a trilha sonora não sabe se fica ou se vai. E aí volta ao normal. E tá aqui os dois brindando, volta os dois personagens. Provavelmente o personagem que nós vamos seguir nessa história é o Carlo. Corta pra mulher que tava dançando naquele salão. Puta de merda. E daí, ó, nós estamos aqui num corredor mega escuro, com essa luz da lua entrando aqui. Aqui ela mais abafada, talvez por algum motivo externo. Ela está fora de controle, ela está desequilibrada nesse momento aqui, quebra um vaso. E aí corta para outro personagem andando num ambiente que está alagado. Ele está com água até a cintura, carregando uma vela. Olha a trilha sonora. Estão ouvindo? Presta atenção no efeito sonoro do coração. Você começa a ouvir um coração, e esse cara que estava olhando para esse espelho aqui, isso daqui é um banheiro, né? É, novamente, sem luz, só a luz, me parece ser uma luz externa entrando aqui. E é como se ele estivesse tentando acordar de um pesadelo. E aí essa mulher que estava desequilibrada, ela começa a andar por aqui e veja, nós estamos de dia. Ela vai passando e o dia ensolarado vai virando uma noite chuvosa, sem cor. E esses dois estão conversando e eles dizem, parece surreal, é como se eu não devesse estar aqui. Vocês estão entendendo que o jogo acompanha quatro personagens que estão num baile de máscaras, dentro de um trem, viajando. E essa é a realidade, ponto. Depois você vê quatro personagens distintos em um castelo, em um casarão, em uma mansão, em um salão enorme. Ou seja, há dois cenários distintos, o trem e esses locais, que são locais presenciais, que podem ser flashbacks ou podem ser outra coisa. E você tem a parte subjetiva, a parte metafórica, que é a parte em que ela vai andando e transforma o dia na noite. Que é a parte em que o outro personagem está andando por uma grande biblioteca e ela está toda alagada sem luz. E é o outro personagem que está tentando lavar o rosto para acordar, como se ele estivesse dizendo, o que está acontecendo? Eu preciso lavar meu rosto aqui. Eu sonhei que eu estava sonhando. Eu sonhei que estava escuro. E está escuro agora. Corta para esse personagem. Num confessionário.
desesperado, chega o que talvez seja o padre e diz: glorificado é o nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E a gente só consegue ouvir de fundo uma brisa típica de noites geladas, de ambientes ermos, de florestas com temperaturas gélidas e etc, etc. E daí a música volta e vem o título: Se em uma noite de inverno, quatro passageiros. Terceiro quarto de 2021, entre agosto, julho, agosto e setembro, está saindo esse point and click com elementos de terror, point and click. Deve ser uma história interessante. E sim, este eu vou jogar. Não, mas pera aí, esse jogo tem elementos de terror? Você vai jogar um jogo com elementos de terror? Vou. Porque ele não é especificamente um jogo de terror. Ele tem o suspense, ele tem elementos de terror, mas ele me parece ter uma história boa. Não vou comprar na pré-venda, acho que nem tem pré-venda, talvez eu não compre no lançamento, porque eu vou esperar algumas reviews para até saber se a história é boa, se o jogo é bom. Tendo uma história boa, sim, este é um jogo que está no meu radar e que eu vou jogar. Se você se interessa por pixel art, se você gosta de point and click, jogos de mistério que tem elementos de fantasia, com suspense, jogos com um mistério interessante que parece que são cativantes ao ponto de prender você na história, quem sabe esse jogo seja para você. Às vezes você quer uma coisa mais casual, com uma boa história, tá aí. Coloque esse jogo na sua lista de desejos, deixe no seu radar e aguarde para ver as reviews, aguarde para ver. Você não precisa necessariamente comprá-lo no lançamento. Aguarde um pouquinho, eu falo isso sempre no final das minhas análises. Aguarde um pouquinho, veja se faz o teu tipo e daí você tenta. Mas é isso aí, essa é a minha dica de hoje. Sim, uma noite de inverno, quatro passageiros. Pessoal, um abração, obrigado pelo apoio que vocês têm dado. Deus abençoe e até o próximo vídeo.